Lendas do Templo Perdido. Você disse lasanha? Nós entramos no programa por ganhar 5 competições de homem sarado em 1 ano. Bom, meus parabéns para vocês dois. Você costuma falar isso porque nós vamos acabar com vocês. Já vi no Tubarão Martelo ir atrás de um barrigudinho. O tubarão só chega lá e... Vocês são os barrigudinhos, alguma dúvida? Não, tá claro pra mim. Não se preocupe com ele, só viemos nos divertir. Isso aí, pai. Não vamos deixar eles arruinarem nada. Boa atitude, filho. É uma batida de cauda. Mas não tô forte, é papel machê. Lendas do Templo Escondido. Certo, equipes. A frente está afundando e a única forma de chegar à segurança é atravessando o fosso com esses sapatos especiais de água. A equipe que fugir da cidade mais rápido ganha mais pontos. E... valendo! Espera! Nossas caudas! Podemos usá-las de remos! Isso é que eu chamo de trabalho em equipe de pai e filho. Ah, nem me cauda! Vocês continuam perdendo, manés! Aí, Steak, isso não é tão importante pra gente. Falou como mané de verdade. Ah, pois é, essa foi boa, pai. O que será que eles comem no café da manhã? Mané pelável, é? Né, pai? Essa foi boa. Então, a cidade de Atlantis desapareceu no oceano para nunca mais ser vista. Certo, equipes. Vocês ouviram a história de Olmec. Agora ele vai fazer umas perguntas sobre ela. E quem conseguir responder vai descer os degraus do conhecimento. Primeira pergunta. Onde, supostamente, a cidade perdida de Atlantis afundou? Em Atlanta. Isso está incorreto. Na costa norte da África. Isso está correto. Ah, mandou bem, pai. Grande coisa. Acertaram uma. Quero ver fazerem de novo. O deslocamento das placas tectônicas. Isso está correto. Utopia. Isso está correto. Uau! As iguanas laranjas usaram suas garras para voltar à corrida. E a seguir, os jogos do Templo de Olmec. Ótimo trabalho, pai. O senhor mandou bem naquela pergunta da utopia. Você acertou o mais difícil das placas tectônicas? Eu quase disse pratos de jantar. Esse dia tá muito legal. O melhor. Vocês fizeram a gente parecer burros. E os estanco não gostam de parecer burros. Nós já estamos dando 100%. Mas adivinha o que vai acontecer agora? Nós vamos dar 110%. Já falamos. Não nos importamos em ganhar de vocês. Só estamos aqui pra... Onde foi parar o seu chapéu? Perdeu o seu chapéu. Ei, devolve.